Bom dia, meus amores do quinto ano. Quero agradecer a Deus por mais um dia de vida e por permitir, não é, mais um encontro nosso, né? Mais uma aula de geografia hoje, aula de número 13, né? Graças a Deus. Quero novamente agradecer aos pais pela ajuda nesse momento que é muito importante, tá bom? Veja só. Hoje nossa aula não vai se estender muito, até porque eu quero deixar vocês livres para vocês começarem a fazer a leitura, né, as leituras para a nossa avaliação, certo? Provavelmente será na próxima aula. E eu quero deixar vocês livres, né, para começarem a fazer as leituras, né, para a gente fazer essa avaliação. Quero dizer, para não se preocuparem, até porque nossa avaliação tem que ser de acordo com a nossa realidade, não é? Na aula anterior, eu deixei a página 57 para vocês fazerem, certo? A letra A e a letra B. A letra B é pessoal, cada um ia fazer a sua. E a letra A, você ia observar no gráfico o que é possível concluir sobre a distribuição da população brasileira entre as regiões do país, de acordo com a cor da pele. Então, eu espero que vocês tenham colocado aí, né, que a cor parda, por exemplo, é mais numerosa nas regiões Norte, Nordeste e Centro-Oeste. E a cor branca é mais numerosa na região Sul e Sudeste, né? Mas aí você ia observar aí todo esse gráfico e ia responder isso aí, certo? Veja só, agosto, mês de folclore, né? E nós vamos iniciar hoje vendo um pouquinho, né? A gente vai ainda ver bem mais sobre o folclore. Mas hoje a gente vai iniciar, né, a cultura e o folclore no Brasil, páginas 58 e 59 no seu livro, né? Aí ele traz um pouquinho da cultura e o folclore no Brasil. A contribuição da cultura do indígena, do africano, do colonizador português e dos imigrantes na formação do povo brasileiro tornou o nosso folclore um dos mais ricos do mundo. Aí tem assim, ó, folclore é o saber popular que se manifesta por meio de danças, cantigas, festas populares, lendas, brincadeiras infantis, artesanatos, contos e etc. Veja algumas manifestações folclóricas que estão expressas na cultura brasileira. Então, aí nessas páginas 58 e 59 tem alguns exemplos só, certo? Como eu falei, a gente ainda vai se aprofundar mais ainda nesse assunto. Mas aí eu quero deixar a leitura, né, das páginas 58 e 59, certo? Vocês fazerem aí a leitura dessas páginas. Aí nós vamos para a página 60 e 61. Veja só, na página 60 tem assim, a composição da população brasileira. A população brasileira é composta por pessoas do sexo feminino e do sexo masculino. Veja no gráfico a seguir. Então, veja só. Tem a população aí no ano de 2018, certo? Tem um gráfico aí, mulheres e homens, certo? A população do nosso país também é composta por pessoas de diferentes faixas etárias, ou seja, com idades diferentes. Veja o gráfico ao lado. Então, o primeiro gráfico mostra a população entre homem e mulheres. E o segundo gráfico mostra aí a população de acordo com a faixa etária, né? Com a idade. Então, adultos, idosos e crianças. Então, você tem que observar aí os dois gráficos. Observando os dois gráficos, você vai. Deixa eu ver o que que anotou aqui. Certo.
Observando os dois gráficos, você vai responder aí o número 1, que está lá em cima, o número 2 e o número 3, tá? Responde, tira a foto e manda para a tia. Na página 60, você vai ver ainda alguns exemplos aí de crianças, adultos e idosos, né? Como é que como é que está dividido aí a nossa população, né? Entre as crianças, entre os adultos e entre os idosos. Então aí você vai ter uma noçãozinha na página 61, certo? Então, página 60, você vai ler e responder as três questões. E na página 61, você vai apenas ler, certo? Eu deixei só essa atividade, como eu disse, porque eu quero que vocês fiquem livres para começar a leitura, as leituras, para a gente realizar a nossa avaliação. Eu vou postar os assuntos, né? Eu escolhi, acho que todos da primeira unidade, né? Nossa avaliação vai ser de acordo com a nossa realidade, né? Então, vocês vão fazendo aí as leituras, eu vou postar os assuntos, porque aí vocês já vão fazendo as leituras para a gente poder realizar a nossa avaliação, certo? Quero agradecer novamente a vocês o carinho, né? A paciência por sentar aí de frente ao celular e assistir aos nossos encontros, né? Um beijo bem grande, fiquem com Deus, que Deus abençoe a cada um de vocês, tá? Continuem se cuidando. Se forem sair, saiam apenas só se estiverem com máscara, tá bom? Um super beijo no coração de vocês, um beijo no coração dos pais de vocês. Fiquem com Deus e até a próxima aula, se Deus quiser.